Você está pensando que não pode, porque na verdade você pode. Você está pensando que não consegue, porque na verdade você consegue. Desde 9 de novembro de 1989, com a queda do Muro de Berlim, começou a Era da Informação. E em 9 de novembro de 2022, completaram-se 32 anos. Boa leitura agora é dinheiro intelectual. Posso repetir? Boa leitura agora é dinheiro intelectual. Quem tem é acrescentado, mas quem não tem, até o pouco que tem é tirado. Quem tem muito, recebe ainda mais para ter mais e em abundância. Porém, quem não tem, até o pouco que pensa que tem, perde. Jesus de Nazaré. Essa figura, interessante, esta figura no lado superior do vídeo é um porco-espinho? Porco-espinho? Você já ouviu falar das pessoas com alma de porco-espinho? Com espírito de porco-espinho? Elas te abraçam e te ferem sem querer. Elas apertam a tua mão e ferem, furam a tua mão sem querer. E ainda perguntam: o que foi que eu fiz? O que foi que eu fiz? Elas têm alma de porco-espinho, espírito de porco-espinho, ferem sem querer. Interessante. Pessoas com alma de porco-espinho. Você está pensando que não pode, porque na verdade você pode. Você está pensando que não consegue, porque na verdade você consegue. Saúde intelectual, junto com a saúde espiritual. Se a pessoa tem garra, lhe permite fazer muito sucesso na vida.